Olá, amigos aí do canal. Jairson Silva do Nordeste Escultura, né? Já vocês estão vendo esse vídeo aí? Tô fazendo aqui, que é o Sonic, né? Isso aqui é lá do meu outro canal. Eu tô postando esse vídeo agora aqui pra avisar vocês que tem vídeo lá no meu canal lá. Se você ainda não é inscrito no meu outro canal lá, eu vou deixar o link aí nos comentários e na descrição aí do vídeo. Se você quiser, é só clicar lá e vai direto pra lá. Você já viu o passo a passo aqui do Sonic aqui que eu tô fazendo. Essa aqui já é a terceira parte. Aí vai ser até quatro partes aqui. Quando for na quarta parte, vai ser a finalização aí. Espero que você curta aí, ó. Vai lá no meu canal, se inscreve, ativa o sininho lá para não perder nenhum vídeo, hein? Vai ficar show de verdade. Dá uma passadinha lá. Show! Olha aí, ó. Tamanho dele aí, ó. Tamanho do nosso Sonic. Ainda falta um monte de coisa aqui. Vou mostrar aqui a vocês aqui. Já vai ter a parte lá, viu? Vai lá e se inscreve lá pra você ver lá a nossa terceira parte de nosso Sonic. Valeu!